Eu tô totalmente dissociado. Psicose é um estado irreversível de dissociação. Hum. Então, o que acontece com essa pessoa? Ela entra num estado de fantasia, onde ela começa a criar uma fantasia imaginada, por exemplo, a ilusão da princesa ou a ilusão do arém do homem, onde ah, a, ilusão a ilusão do arém do, do homem é nunca você feliz com uma mulher só. Ah, isso você nunca, eu não, não lembro se teve que se aprofundar, não né? que do é. arém. Eu não lembro, se explicou eu não lembro. É equivalente à ilu é da ilusão da princesa. É o da... Peter Pan do mundo dos relacionamentos. Exato. A, a energia juvenil feminina é o checklist mental do gostar de gostar de alguém e quando aquele homem bate alguns requisitos do checklist, ela fala achei meu príncipe, se joga de cabeça e cara, faz esse cara casar com você agora eu vou viver essa história que eu montei na minha cabeça é, e ela tá lá no checklist agora bateu meu checklist, agora eu vou casar achei meu homem, tá o homem é o oposto, o instinto de, a instinto da mulher é de socialização a mulher tem um instinto inato da natureza, de socialização o homem tem um instinto inato de individualização o homem é naturalmente egoísta, a mulher é naturalmente egoísta para o individualismo, a mulher é naturalmente egoísta para a socialização, uhum. tá? O homem, dentro do processo dele de individualização egoísta, ele tem a ilusão de que nunca vai conseguir ser... Feliz com nenhuma mulher. Por quê? Porque o homem imaturo, ele compartimentaliza excessivamente as experiências. Então, ele bate o olho numa mulher, por exemplo, a amiga dele. A amiga dele dá conselho. Ah, essa é a que me dá conselho. Ele vai pra balada e vê a mulher bonitona lá. Ah, essa aqui é pro, pra ser minha amante. Aí tem tipo, ah, que cuida dele. Ah, minha mãe. Ah, essa aqui é minha mãe. Cada caixinha da mente masculina tem tipo um modelo feminino o Jung até deu nomes para isso o primeiro, oh. o, primeiro, o primeiro arquétipo feminino chama Eva o segundo arquétipo que é a mulher sexualizada que é tipo o objeto sexual da amante o segundo arquétipo feminino muito desejado pelos homens é Helena Helena de Troia, que é a mulher do romance, a namorada, é aquela que ele quer se divertir, é aquele que ele, que, que ele quer sair, curtir a boemia e tudo mais o terceiro arquétipo matriar, é, a, a, feminino que o homem busca é o arquétipo matriarcal Maria que vem em Maria de Mãe de Jesus. Sagrado. Que é o cuidado maternal sagrado. E o último arquétipo que os homens buscam, só os homens muito refinados buscam esse arquétipo, é o arquétipo Sofia, que é o arquétipo do aconselhamento. Cada uma, o homem maturo, ele tem acesso a todos. Só que ele busca de maneira individualizada. Uma é Eva, outra é Helena, outra é Maria, outra é Sofia. O homem maduro. Ele fez o processo de conexão com o feminino, ele integralizou os arquétipos, e ele fala, minha esposa consegue me entregar tudo. Ele rompeu essas caixinhas para não precisar separar. Ele rompeu entrou. as caixinhas. Ele conseguiu transcender a compartimentalização, e agora ele consegue processar as informações como a mulher consegue, que é sistêmica. Uhum. A mulher, ela processa a informação de maneira sistêmica, eu chamo de multidirecionalidade. O homem processa a informação de unidirecionalidade. O homem quando ele amadurece, ele aprende a processar de maneira sistêmica. E aí ele amadureceu, amadureceu o feminino pra... Amadureceu o feminino, senão não tem como. E a mulher quando amadurece, ela aprende a unidirecionalidade. O masculino. Que é focar em uma coisa só e ignorar o resto. A razão e tudo mais que eu te trouxe também antes. Isso é o patriarca, isso é matriarca.